Bom, então estamos aqui com o Eric, nosso anfitrião aqui na região e consultor também. E ele está se preparando para entrar no mar lá, apesar das ondas não estarem as ideais. Está dando uma cara bonita que dá para pegar alguma coisinha. Vai sondar e, meu camarada, boa sorte lá. Boas energias e que você venha de lá com uma boa ideia para a gente conseguir ter mais ações aí. Valeu, cara. E ó, a prancha dele, fora Manabi. Eu tenho uma outra frase que eu não sou surfista, mas é capaz de mandar fazer uma prancha e a minha frase vai ser: Manabi vai tomar no cu.